Olá! O curso de marcenaria é uma excelente opção para quem deseja aprender como trabalhar com marcenaria e aumentar o faturamento no final do mês. Porém, preciso te alertar que o curso não é para qualquer pessoa. Por isso, fique até o final e descubra se o curso ainda compensa para você comprar. Várias pessoas que tentam aprender a trabalhar com marcenaria acabam errando bastante no passo a passo e erram no caminho porque não fazem um curso de qualidade. Existem pessoas que investem pesado em treinamentos completos de marcenaria e erram bastante, acabando gastando dinheiro onde não podem recuperar. Pior, muitas vezes acabam com o próprio tempo, já que a maioria dos cursos é presencial e gasta muito tempo do aluno, além de serem mais caros e geralmente gastam com transporte e vários outros problemas, como professores que faltam nas aulas e com poucos materiais em imagem. O problema do curso de marcenaria é que deverá ser feito em uma instituição que funciona mesmo, algo que vale a pena para qualquer pessoa que deseja iniciar do zero e ter resultados com a marcenaria. Sendo que hoje é praticamente impossível encontrar uma boa instituição e com um valor adequado para os dias atuais. Um valor que qualquer pessoa que deseja trabalhar no ramo possa pagar e fazer o curso. A maneira mais eficiente de resolver a falta de tempo e ainda diminuir os custos é fazer um curso de marcenaria que seja passo a passo completamente online. Aquele que não precisa de transporte para chegar. Professores jamais faltam a qualquer aula. E ainda você tem a opção de estudar novamente sem precisar pagar novamente. Vamos recomendar o curso que possui o maior grau de alunos satisfeitos hoje na internet, sendo um curso que ensina o passo a passo do zero, mesmo para quem ainda é iniciante com a marcenaria. Confere abaixo desse vídeo na descrição o link para conhecer o curso completo. Atenção! Não sabemos até quando as vagas para o curso de marcenaria estarão abertas e nem quantas cópias do material ainda serão disponibilizadas. Se você encontrar a página aberta para comprar, adquira ainda hoje a sua vaga no curso de marcenaria. Além disso, vale ressaltar a necessidade de comprar em uma loja oficial, pelo site oficial do curso. Muitas pessoas acabam não recebendo o curso porque compram em sites de leilão e em outras páginas de vendas online. Faça sua inscrição pelo site oficial. Clicando no link abaixo, você terá a segurança de ser enviado para o site oficial do produto Curso de Marcenaria. Foi um prazer ter você aqui no nosso vídeo. Curta esse vídeo, se inscreve no canal e até o próximo vídeo aqui no canal.